Fala galera do EPN na área, iniciando aí mais um vídeo, mano. Sejam todos bem-vindos, a galera do Conquista Fly tá mandando mensagem pra mim. Conquista Fly, pra quem não sabe, rapaziada, é uma plataforma onde a galera vem fazer paraquedismo. Tem aqui no Conquista. Muito boa, quem quer ter uma experiência de paraquedismo, pesquisa aí, mano, Conquista Fly no Instagram, fechou? Seguinte, rapaziada, até buguei na intro aqui que eu tava fazendo, né? Mano, sejam bem-vindos a mais um vídeo. No vídeo de hoje eu vou dar dicas pra vocês. 5 dicas pra vocês descobrirem se a sua moto está batendo o motor ou se a moto de um amigo seu já bateu o motor, está prestes a bater, enfim. No resumo, o vídeo de hoje é sobre dicas para todos vocês, tá, família? Então já vem deixando o seu like, já vem se inscrevendo também, principalmente se você é novo por aqui, mano. Sai de 1 a 2 vídeos por dia aqui no canal, cada vídeo mais massa que o outro. Vídeos informativos para vocês tirarem todas as suas dúvidas e mostrando a nossa experiência que a gente adquiriu aqui com o tempo, tá, família? Bom, primeira coisa que eu vou passar aí para vocês vai ser isso aqui, ó, mano. A minha acho que deve estar com um pouquinho, mas não foi por conta de que bateu o motor, não. Foi porque eu fiz a revisão dela. Primeira dica, vocês vão olhar a moto de alto, tá? E vocês vão ver, vai deixar mais ou menos uns 20 minutos ela parada no mesmo lugar. E vai ver, mano, se vai pingar óleo do motor no chão, tá? Se pingou óleo do motor no chão, mano, já é um ponto negativo. Segundo ponto, você vai ter que ver da onde que o óleo do motor tá saindo. Se tiver saindo daqui de cima, ó, entendeu? Ali é a junta do cabeçote. Você vai ter que levar pra poder eles reforçarem ali a juntazinha. É tipo uma borrachinha que tem pra, de vedação, né? Não é a junta, é uma borracha de vedação. Se o óleo tiver saindo da parte de baixo do motor, mano, significa que o motor trincou o cabeçote, tá? Então você vai ter que fazer revisão também. Terceiro ponto aí. Quarto ponto, aqui a gente já vai ter que fazer na prática, tá, galera? Já vamos ter que fazer na prática. Eu vou mostrar pra vocês com a moto em movimento. É o terceiro ponto, deixa eu ver. Um, dois, três. Quarto ponto, né, na realidade. Quarto ponto aí pra vocês descobrirem se a moto está batendo o motor, se a moto está com a condição, com a vida útil do motor está ruim e etc. Como que funciona a DPN? Muito simples. Bota a moto na neutra, deixa ela descer e ouve o barulho do motor, mano. Isso aqui é o barulho de um motor de uma moto normal. Tá vendo? Deixa eu parar aqui pra vocês verem. Aqui é o som de uma moto normal. Isso aqui, ó. Som normal, não tem defeito nenhum. Esse som aqui, você não vai conseguir identificar um problema. Aí você vai para o quinto passo, que você vai colocar a moto em movimento para saber o que? Se ela está fumaçando, mano. Se tá saindo fumaça do escapamento da sua moto do nada, e a galera tá falando, mano, minha moto, sua moto tá fumaçando, pede um amigo seu, tá? Dica número 1. Pede um amigo seu pra poder ir atrás da sua moto e começar a observar se a sua moto está fumaçando. Se ela estiver fumaçando, é dois significados, mano. Ou ela pode estar queimando óleo demais, tá? Que é um ponto de risco, você tem que dar atenção a isso. Ela pode estar sofrendo queima de óleo. É excessiva, isso é falta de regulagem. Então tem que botar na revisão, tá? Se ela estiver fumaçando também, pode estar correndo risco aí, mano, de você estar sofrendo uma queima errada de combustível. Então você vai ter que fazer conferência na área da combustão da moto. Enfim, no resumo, leva para revisão que moto fumaçando não é um bom sinal, tá? Moto quando começa a fumaçar, família, vocês têm que entender que... Será que pode ser? Pode. Moto fumaçando é o sinal de que precisa de revisão, precisa de manutenção e precisa dar atenção, tá, família? Essas são as 5 dicas básicas. Então, tá pingando óleo, tá vazando óleo do motor e a moto tá fumaçando, cuidado. Cuidado, entendeu? Muito cuidado. Agora, pontos preventivos. Esse aqui vai de bônus. Eu vou passar para vocês uns 5 pontos preventivos para vocês aumentarem a vida útil da sua motocicleta, tá, família? Pontos preventivos para você prevenir que aconteça merda, que dê uma merda na sua moto, né? Principalmente quem adquiriu moto nova agora. Vamos lá. Primeiro ponto de prevenção. Mano, mantenha o controle sobre a quilometragem do óleo da sua moto. Ah, depende, como que eu vou fazer isso? Mano, é muito simples.
A primeira dica que eu vou dar para vocês é o seguinte: você vai estar com a sua moto, você conseguiu fazer totalmente aí o... Você conseguiu fazer totalmente aí o seu limite de quilometragem, a sua primeira troca de mil, o que você vai fazer? Ah, eu vou trocar o óleo agora. Você vai lá, troca o óleo. Se a sua moto for um CG160, ela vai ter o trip total, tá? E o trip parcial, ou seja, ela vai ter a quilometragem total da moto aqui no painel. E vai ter também a quilometragem, mano, onde você pode marcar, tipo assim, ah, quantos quilômetros é daqui a tal lugar, quantos quilômetros é daqui, a minha moto tá fazendo com litro, você vai conseguir marcar isso aí. Como que funciona? Como que eu faço isso, DPN? Muito básico, muito fácil. Vou ensinar pra vocês aqui, deixa eu parar numa sombra pra gente conseguir mostrar, que é, eu vou ensinar pra vocês como que é, como que funciona, tá? Bom, vamos supor que eu parei aqui agora, acabei de fazer a troca de óleo da minha moto. Qual é o passo inicial? Eu vou ligar a moto, certo? E se você for ver no painel aqui, ó, ela vai ter ali a quilometragem total. Minha moto atualmente, nem sei, 41.600. Tá? 41.600 quilômetros rodado. Você vai clicar nesse botãozinho aqui novamente, tá? E aqui vai ter o trip. Vamos supor que a sua esteja alguma numeração aí. O que você vai fazer? Você vai ficar segurando esse botão até zerar tudo, mano. Quando zerar, daí em diante ele vai começar a marcar. Quando bater 1.000 quilômetros ali, você vai e troca o seu óleo de novo, tá? Eu não recomendo, apesar de eu fazer isso, gerar... Ficar 1.500. Eu troco meu óleo a cada 1.500, porque o óleo que eu coloco é de 1.500. Mas o certo mesmo é a cada 1.000 quilômetros que você trocar, tá? Então mantenha o controle do consumo de combustível da sua moto, de troca de óleo também. Muito importante isso, galera. Não erre nesse ponto, tá? Não erre, isso aí é o ponto crucial. A segunda maneira de você aumentar a vida útil do motor da sua moto, mano, é bom combustível. Então abasteça em postos de referência. Tem muito posto de gasolina novo que tá abrindo agora, que a galera coloca as gasolinas meio braba lá. Que eu vou falar pra vocês, viu? Eu já abasteci uma de 2 a 3 vezes. E dessas vezes que eu abasteci, mano, que eu fui lá abastecer, a minha moto não durou a gasolina quanto dura. Com o mesmo valor, um exemplo, eu botar 30 reais naquele posto e colocar 30 reais em outro posto de gasolina, a gasolina não dura. É a mesma quantidade, e olha que eu ando da mesma maneira, mano. Eu mantenho um padrão de pilotagem aqui, tá? Na minha moto. Mantenho esse padrão que vocês estão vendo no vídeo aqui. Ultimamente, há uns 5 meses, eu tô mantendo esse padrão aqui de pilotagem. E, mano, deixa eu ver a última dica aqui pra relacionada a motor. O motor é básico, mano. É combustível, tá? Troca de óleo exata. E a questão de quanto você força o motor da sua moto. Então, a dica número 3... Desse quadro aí é o seguinte: não deixa a sua moto subir muito giro para você trocar de marcha, tá? E tem a galera que gosta de botar a moto para poder cortar giro, tá? A galera que gosta de colocar a moto também para andar com giro alto. Eu também fazia muito isso no início. Quando eu comprei essa moto, eu era um pouco amador na categoria. E eu zoava mesmo, véio. Botava ainda mais, botava escapamento esportivo e botava pra estralar, tava nem aí. Hoje em dia eu não passo de 5 mil giros. Então toda vez que a minha moto chega ali em 5 mil giros, até antes mesmo, eu já tô passando a marcha aqui, já tá na quinta. Tá na quinta marcha, eu tô andando de boa. A moto não tá forçando, não tá exigindo força do motor aqui pra ela tá desenvolvendo, tá andando normalmente. Fechou? E assim a gente consegue manter um padrão aí. Essas são as dicas pra vocês, principalmente pra quem tá adquirindo moto agora e que não tem muita experiência. Tá aí, mano, as dicas, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostou desse vídeo, pra demonstrar que você gostou, é muito fácil, rapaziada. É só vocês clicar no botãozinho aí vermelho que tá aí abaixo, clique em inscrever-se. Em seguida, ativa o sininho de notificação pra sempre que eu postar esses vídeos aqui, passando a minha experiência pra vocês. Vocês pegaram o vídeo de primeira mão e ser um dos primeiros a assistir, tá, mano? Então... é isso, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostou, deixa muito like aí abaixo. Já deixa o seu comentário também, já se inscreva. DPN77 diretamente de Vitória da Conquista para todo o Brasil. Tudo bem, rapaziada? É nóis. Falou, valeu, até o próximo vídeo. E fui!